Aí tem outro ponto ainda, ó, que faz relaxamento, não melhora, faz agulhamento a seco, não melhora. E aí, tá bom, já que não melhora, o que é que se fazem? O que é que se faz? Botox. E o Botox entra aqui, ó, uma agulhinha. Dentro do músculo. Mas essa agulhinha, ela vai fazer, sabe o que, gente? Essa agulhinha do Botox vai afetar o neurotransmissor da contração muscular, que é a acetilcolina. A acetilcolina, um neurotransmissor tão importante para a junção muscular, para a contração, ela recebe um concorrente, que é a toxina botulínica. Esse concorrente toxina botulínica faz com que o músculo não contraia por falta desse acetilcolina. E aí o que é que acontece? O músculo perde função. Todo músculo que perde função, todo músculo que deixa de se contrair por um tempo, começa a gerar hipotrofia, começa a gerar retração miofascial, começa a ter problemas. E aí o paciente ele até melhora de curto prazo, mas de longo prazo ele melhora. Quem aí conhece paciente que é viciado em Botox? Quem aí já viu paciente assim? Ah, já botei Botox na cara toda, doutor, e não melhora. Melhora um tempinho e volta. Lógico, porque você está tratando consequência como causa. Caraca! Esses erros não podem acontecer do ponto de vista clínico. Você precisa dominar isso, gente. Dominar, ser a referência da sua cidade, dominar esse entendimento, dominar as relações neurofisiológicas para que você consiga eliminar a dor do seu paciente de DTM já no primeiro atendimento. Para que você traga essa conexão do sintoma, buscando a causa, buscando o entendimento na base, na raiz do problema. Não existe isso. Não existe. Esses foram dois erros clássicos que eu trago para você. Quem aí já viveu esses dois erros ou conhece isso? E aí é o seguinte, quando você tem esses pacientes em excesso que vivem fazendo uso de placa, de Botox, pode ter certeza que ele vai ser sempre precisar de você. Sempre precisar do seu tratamento. Caso contrário, ele não vai melhorar. A dor vai vencê-lo pelo cansaço. A dor vai vencer esse paciente pelo cansaço. E você precisa estar pronto. Dominar esse conteúdo, dominar o conhecimento. E aí, desde já, eu lhe convido, se você não é ainda da elite da DTM, que é o nosso seleto grupo de alunos, olha só, o que a gente tem para te dizer é, tudo isso aqui, de forma clara, do jeito que eu expliquei, é um grande erro.